E agora, meus amigos, a chegar à minha aldeia, onde eu nasci, Lamalonga City, cá está. Uma estrada fantástica para fazer até Bragança, esta é a 206. Uma estrada muito bonita para se fazer de moto e de carro também, cá está a Lamalonga. Aqui lá direito temos o cruzeiro, vou virar aqui e dar uma voltinha pela aldeia, cá está, aqui é o cruzeiro. Cruzeiro. Aqui uma casinha de turismo de habitação, Vinhaixá, podem ficar aqui, procurar na internet. Muito bonita, aqui é a igreja paroquial de Lamalonga. Também é património nacional, muito bonito, tem um teto com umas pinturas fabulosas, únicas no país. É lá, fazer ali uma piscina, muito bem, ali era uma abadia, que era a casa da Dona Isaura, uma antiga professora, na altura quando havia respeito pelos professores. Aqui mora uma tia minha ali que eu já vou visitar, aqui mora um primo meu, está fantástica, é a casa do meu primo. Muito interessante. Ali era uma abadia, espetacular. Aqui era uma casa de uma tia minha tia Ninhas. Ali ao fundo ainda se vê a igreja, aqui onde tem os portões verdes era a casa dos meus avós, que eu não cheguei a conhecer. Acho que mora lá um tio meu agora. Está a casa do meu primo, está espetacular. Está muito diferente. Lamalonga, a minha aldeia. Vou-vos mostrar a casa onde eu nasci, aqui do lado direito, esta porta castanha. Foi aqui que eu nasci, meus amigos. Grandes recordações. Ali à frente é a junta de freguesia. Maria, esta senhora cortava-me o cabelo quando era mais pequeno. Não me conheceu agora com o capacete, como é óbvio. Pronto, e agora descansar um bocadinho. Descansar um bocadinho. Abrir o portão. Oi.
A minha casinha da aldeia. Eu moro aqui mesmo no na